Brasília. Nós estamos aqui na comemoração de 1,70 de altura, que pesa 52 quilos. Lembro o signo de peixe. Fala pra gente sobre a administração do prefeito Gordo. Estudante da escola. Olha, eu sou parceiro do Gordo já há alguns anos. Hoje mesmo, já, esse é o terceiro aniversário consecutivo que eu participo de Bagre e vejo o crescimento dessa cidade, a relação que o prefeito tem conseguido construir com a sociedade, obras importantes estão sendo feitas. Hoje mesmo tive a oportunidade de, junto com o prefeito, estar recebendo quatro barcos para transporte escolar, os alunos que moram nas áreas ribeirinhas. O prefeito inclusive me dizia que se a gente conseguir mais dois, a gente fecha toda a área ribeirinha para que a gente possa fazer o transporte escolar. Então, tem muitos avanços a serem feitos. O Marajó como um todo é um desafio para o estado do Pará, uma região bonita, bela, que a gente pode investir no turismo. Agora está chegando a energia firme de Tucuruí e Bagre, é um dos primeiros municípios que está recebendo. Enfim, tem um plano para essa região. Nós estamos com o INCRA aqui, trabalhando toda a questão de infraestrutura, de habitação e de fomento para essa população. Portanto, ao completar os 49 anos de Bagre, o prefeito Gordo e toda a sua administração estão de parabéns porque está resgatando compromissos, princípios e está fazendo mais uma das cidades do Marajó ficar cada vez mais bela e que possa progredir. É o que a gente torce para que Bagre seja sempre isso. Bonita festa, cada vez mais, belíssima mesmo. 49 anos. Fala pra gente a respeito das obras, já que hoje a festa está comemorando 49 anos. Tem obras importantes no município, entregamos um centro de referência da assistência social, lançamos um programa que eu tenho certeza é único no nosso estado, que é o Professor em Jogo. Estamos colocando dois professores na sala de aula, na educação infantil e no ensino fundamental de primeira a quarta série. Eu acho que esse talvez seja o nosso principal presente para a população de Bagre. Além, é claro, da festa bonita, o povo poder se divertir. E esse programa do Professor em Dobro, ele já está acontecendo aqui na cidade ou ainda vai ser implantado? Ele começa a partir de segunda-feira. Assinamos o decreto autorizando a Secretaria de Educação a começar a receber os currículos dos futuros professores para que eles possam, a partir de segunda-feira, ser analisados e efetivados durante o mês. A administração do Gordo está espetacular. Veja bem que ele, além de construir escolas, de trabalhar no sentido do apoiamento da população, inova quando, por exemplo, na questão educacional, ele exatamente coloca dois professores na sala de aula da questão do maternal, colocando o professor titular e o professor adjunto. Isso é uma inovação da educação do maternal no Brasil, que só se verificou no estado de São Paulo. E ele avança quando faz essa decisão. Pelas tantas também, ele resolve dar apoio às pessoas carentes, no que se refere a criar tipo uma bolsa para pagamento da energia elétrica que esteja atrasado das famílias mais carentes de Bagre. Então eu acho que ele preocupa com a população, com o mais pobre, mas ao lado disso, cuida do envelhecimento da cidade, quando cuida das ruas, quando cuida do lixo, quando cuida da saúde. Eu acho que o Gordo está de parabéns e faz uma grande gestão de Bagre. Uma administração tão positiva quanto o Gordo, nosso grande prefeito querido, está aqui no município de Bagre, da nossa mãe. Pelo que o
pode perceber que o pela cidade, o município avançou bastante, a autoestima do povo bagrense é vista no olhar de cada município que mora aqui. Então eu vejo assim com muita satisfação, com muita esperança de que isso possa acontecer ainda mais, porque o Gordo, embora seja uma pessoa nova na política, tem muita competência, tem muito dinamismo, e pode fazer com que esse município cresça cada vez mais e seja uma referência no nosso Marajó em termos de desenvolvimento e progresso, que é o que todos nós esperamos. Satisfeito porque acompanho desde a sua criação, aos 49 anos, já fui duas vezes prefeito, contribuí com o desenvolvimento do município. Hoje faço parte da administração como vice-prefeito e o nosso compromisso com o povo está sendo cumprido, que é o desenvolvimento do município. Sofrimento, muito ensaio, entendeu? É muito empenho. Eu me orgulho em bater no meu peito e dizer: eu sou a Miss Bagre, eu sou do Marajó. Passa praticamente o ano todo planejando essa festa, projetando para que tudo saia a contento do povo, da população. É prioridade nossa que o povo se divirta, porque a festa é para o povo. Então a gente passa o ano todo organizando e planejando esse evento. Prontas, que a gente projeta no decorrer do ano que passa, que encerra. O próximo evento que acontece aqui em Bagre, já para convidar o pessoal. Bom, 1º de maio, Dia do Trabalhador Rural, nós reunimos 120 times da zona rural. Festival de Verão, que é a nossa maior festa, que é o Festival do Açaí.
Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis. O bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas. A solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada. Segurança e prêmio para você o tempo todo. A escola. Você vai reconhecer esse sabor. Experimente agora. Examas. Você se vê no futuro.